Sem roupa, tá maluca pra fuder. Ela quer de novo, quer mamar de novo. Mas hoje, né, de não, peraí, não, peraí, viado, deixa que eu mandei. Calma, não cruza. Agora, cunhada. Aqui começa, solta um bico. Aê, família, os MCs estão dando o melhor, certo? Daquela atenção monstra. Batalha dos estudantes, essa é nossa gangue, o que vocês querem ver? Sangue! Batalha dos estudantes, essa é nossa gangue, o que vocês querem ver? Sangue! Tudo bem, agora eu chego rimando, passando a ideia. Sabe que essa japa, ela é minha amplificada. Eu acho bem humano que essa xing-ling, ela veio, foi meme da Coreia. Cê sabe, né, meu truta, essa que é a ideia. Cê sabe que agora eu tenho é dois pés. Você tá de prison, então é prison break. Tô prendendo suas ideias porque minha rima é de outro nível. De outro nível, daquele bem bosta. É o impossível, agora é o idiota. Vai falar da japa aqui na estrutura. Por isso do seu verso não manda porra nenhuma. Não manda porra nenhuma, eu vou falar. Nunca julgue para você não queira ser sem julgar. É, vou te explicar no improviso. Só porque ele não sabe rimar, você julgue e cai no prejuízo. Nunca julgue, se julgue, não entende, pode pá. Cursos de ignição pra você aprender a falar. Mas temos que pensar, entende que é as mingas. Antes dessa batalha, vence a sua com a sua língua. Para de falar de julgamento. Você também tá julgando, você não é Deus nesse momento. Você sabe, né, meu fruta, você é infeliz. Falou da minha rima bosta, a bosta acho que tá fazendo aqui. Eu sou japonesa mesmo, medusa sai encarando. Porque esse otário aqui nem na pupila tá olhando. Já era, por isso que as ideias eu vou passando. Cê é boi, mas cê não é homem, por isso eu vou te amassando. Você é a medusa, sou o gol de avião, Deus da guerra. Viro pedra e te mato, meu rapá. É, já por cê ver a coisa da fita. Ou então, espada sua cabeça, tô aqui só perpetrida. Eu não sou Deus, eu sou o menino que queria ser um. Mas eu vou explicar por que eu causo fim. De tanto eu querer, eu nunca consegui. E quando eu cheguei lá no meio, eles têm medo de mim. Mesmo, rimaram pra caralho, só o primeiro round. Aê, família, por ordem de rima, certo? Quem gostou das rimas do Popó e do Arizona faz muito barulho. Diferentemente, muito barulho quem gostou das rimas do Katakuri e da Japa. 1-0 desse lado aqui, Katakuri e Japa, certo? E tudo que vai! Volta! É medite. Pode falar. Às vezes me sinto vazio, suficiente por dentro. Me perdoa, movimento. Me perdoa, movimento. Mas sei que isso é minha vida, é mais do que perda de tempo. Obrigado, movimento. Obrigado, movimento. Vem, oh, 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 oh. Demorou. É melodia que ele tá, você coloca para tocar. Japa já faz um meu verso mostrando que agora a batida eu vou impactar. Vamos ver o que vai arrumar, que eu vou causar o seu fim. Escreve uma carta pro seu Deus pra ganhar dentro de mim. Ô pai, não escrevo carta, mas ajoelho no chão. Não quero ganhar dela, quero salvar a dela. Bagulho é fácil, já você vê. Escrever faixa tá fácil. Mas o difícil é pegar o joelho e orar difícil pra caralho. Ô pai, tem uma carta também. Desses MC que mete mó mala, que fala as palavras, mas não rima bem. É, desses demo que tenta falar isso em toda proposta, que nunca tem uma resposta, que fala que salva, mas dá facada nas costas. Tem que dar facada nas costas. Faço oração para meu pai. É que agora eu mostro aqui, meu mano, que eu sou um moleque sagaz. Sabe que essa que é a fita, essa que é a proposta. Parei de ideia, tô tentando dar o melhor na minha pior fase nessa hora. Sua pior fase, sabe, agora é um B.O. Tá na sua pior fase e trombou a minha melhor. Esse que foi seu problema, aqui eu nunca temo. As fases foram os piores, os incríveis, tô me exercendo. MC
cá. Cada fase é um nível. Você volta para lá, para lá. É, para a primeira fase. Porque rima não sabe mandar. Essa é a chapa falsificada. Paraguai, xing-ling, rapá. Cada MC tem uma fase. Cada MC fica no quase. Mas acaba aqui o que salva a vida. Eu sei que cada um tem uma frase. Tem que pensar assim sobre as fases. Eu vou falar sobre meus Ivan. Não vai estar tá na fase do dinheiro quem não tava na fase do Alprazolam. Demorou. Tipo assim. Tentando dar o meu melhor, tá na minha pior fase. Sabe, mano, que agora ela é no quase. Ela falou tanto de fase, só que hoje é o que mata essa mulher que tá de fase. Pra quem já escutou Raimundos, esse que é o som do momento. Matei a mulher de fase, o Popó vai pro terceiro e vai arrebentar esse cara que não tem talento. E aí, família, vocês ouviram as rimas, certo? E aí? Terceiro! Tá. Por ordem de rima. Que isso? Muito barulho quem gostou das rimas do Katakuri da Japa. Diferentemente, barulhos pro Arizona e pro Popó. É isso. Japa.